atrás. Quando eu vi essa TV, seu amigo, eu só da tomada, gente. Alguém ajuda lá, porque eu tô filmando. Pega uma espátula de pizza. Mas é boa, boa essa televisão pra assistir a Renata Fã. Será que fizeram uma escada? Eu vi que ela tava meio assim. Será que saiu com a tchuca? Maria Santíssima. Súria! Você foi a televisão dos cachorros. Gente, vai uma lá, corajosa, e a uma, Michelin. Vai lá, Karen. E a Helena assiste a TV. Vamos puxar, vamos erguer agora. Vamos puxar, vamos erguer agora. Vamos ver de perto, Karen. Karen. Beijo, televisão.